Bem-vindo ao canal Ho'oponopono Abençoado. Um espaço de cura, reconexão e libertação interior. O tema de hoje é profundo. Limpando o medo de perder alguém. Esse medo é uma das dores mais silenciosas da alma. Ele nasce da ideia de que algo ou alguém fora de nós tem o poder de nos completar. Mas a verdade é que tudo o que buscamos já vive dentro de nós. Quando lembramos quem realmente somos, seres divinos, criadores, consciência pura, o medo perde a força. Porque o amor nunca se perde, o amor é eterno. O medo de perder alguém é um reflexo da separação. É a crença de que a vida pode tirar o que é essencial. Mas isso é apenas uma ilusão da mente. Tudo o que é verdadeiro permanece. O que muda é a forma, o tempo, o cenário. Mas a energia do amor, a conexão espiritual, essa jamais se rompe. Quando você se conecta ao seu eu divino, você entende que ninguém realmente pertence a ninguém. As almas se encontram para crescer, curar, aprender e evoluir. E quando a lição é vivida com amor, o apego se dissolve e dá lugar à paz. Neville Goddard dizia: a fé é ver com os olhos fechados. E o Ho'oponopono nos lembra: tudo o que vejo é uma memória se manifestando. Quando você une os dois, algo milagroso acontece. Você deixa de lutar contra o que teme e começa a lembrar quem é. Um ser que cria com a mente, sente com o coração e manifesta com a fé. Tudo é possível. Porque o poder que cria mundos está dentro de você. Quando você se âncora na fé, o medo perde o domínio. Você entende que o amor verdadeiro nunca ameaça, nunca prende, nunca teme. Ele apenas é. Vamos fazer agora uma prática para limpar o medo de perder alguém. Feche os olhos. Respire profundamente. Traga à mente a imagem dessa pessoa que você teme perder. Observe os sentimentos que surgem, sem julgar, apenas sinta. Agora, repita mentalmente com fé e entrega. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata.
Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata.
Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo de perder, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Obrigada. Lembre-se: nada que é seu por direito divino pode ser perdido. Tudo o que é verdadeiro permanece, mesmo que a forma mude. Você é parte do todo. Você é uma expressão viva de Deus. E dentro de você habita a força que cria, cura e transforma. Confie nesse poder. Deixe o amor guiar seus passos e o medo se tornará apenas uma lembrança distante. Se essa mensagem trouxe paz ao seu coração, curta este vídeo, inscreva-se no canal e ative as notificações. Assim seguimos juntos nesse caminho de luz, fé e libertação. Com amor e bênçãos infinitas. Nos vemos no próximo vídeo. Aloha!